Muito bem, pessoal. Então é o seguinte, vamos testar isso aqui no meu iPhone, certo? Então eu acabei de ligar, na verdade, ele agora. Ah, tá. Então é o seguinte. Na verdade, como eu acabei de ligar aqui, ele perdeu aqui, no caso, a referência aqui do endereço IP, certo? Então eu estava usando esse cara aqui. Então eu vou ter que ir lá no iPhone, eu vou ter que ir lá no Mac... e verificar qual o endereço IP. Só um minutinho, eu já volto. Pronto, já fiz lá. Na verdade, o que eu fiz? Eu só ativei o PA Server lá. Já vou mostrar para vocês aqui. Isso tudo eu ensinei nos mínimos detalhes lá, pessoal, nos meus cursos ali de mobile, tá? Então, aqui acessando o Mac. Só executei o PA Server, certo? E aí, então, eu já consegui então, acessar aqui, tá ok? Então, beleza, pessoal, para que isso? A gente vai testar, então, isso aqui no celular, tá certo? Vamos vir aqui, então. Primeira coisa, vamos nos certificar que está tudo ok aqui. Aqui com o meu connection aqui. Opa! Tem alguma coisa aqui com relação à senha aqui, peraí, deixa eu ver aqui. Tá, não deu certo. Eu acho... Tá, então deixa eu ver o que eu fiz errado aqui. Talvez... Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou sair daqui, certo? Eu vou sair desse cara aqui. Eu vou fechar esse cara aqui. Eu vou abrir esse PA Server aqui novamente. Vou fechar ele. PA Server. Talvez eu tenha, pessoal... Executamos ele aqui, ok? Talvez eu tenha apertado um caractere sem querer aqui dentro. Ah, agora sim, vou dar um i aqui para ver. Ó, ficou 105, né? Beleza, vamos voltar aqui para o Delphi, vamos testar aqui. Ó, agora deu certo. Então vejo que são tudo coisinhas simples, mas que às vezes se a pessoa não sabe, né, fica feio na foto para tá, conseguir resolver, tá ok? Então, deixa eu pegar... Ah, sim, na verdade aqui... Até eu vou fechar ele e vou abrir de novo, porque às vezes ele pode se perder um pouquinho. Pegamos esse cara aqui. Projeto um beacon. Ok, beleza. Agora sim, a gente vai pegar aqui e vai testar. Certo? Então vamos lá. Vamos testar ele aqui dentro, ok? Beleza? Então ele já terminou aqui, já passou para o meu iPhone, vamos tentar visualizar aqui. Eu não sei porque, não estou conseguindo visualizar aqui, algum problema deu aqui com o meu aplicativo de espelhamento. Eu vou ter que fazer uma coisa aqui, que eu não queria, mas eu vou ter que fazer aqui para poder mostrar para vocês. Eu vou abrir então aqui no próprio Android mesmo aqui, vou abrir aqui um videozinho, certo? Para a gente poder mostrar para vocês aqui. Então, olha só, pessoal, tá aqui, vou abrir aqui no meu iPhone aqui o aplicativo, tá aqui ele, ó. Então, olha só, tô aqui executando, como vocês podem ver, e aqui o que nós temos aqui? Vamos clicar então exatamente no meu e-mail aqui. Olha só, beleza, olha o que aconteceu aqui, e não tem o NERI lá, no banco de dados. Então, o que ele vai ter que aparecer aqui? Ele vai ter que, a princípio, né? Vamos ver se vai dar certo. Ah, beleza, ó. Esse cara aqui não existe. Então, a gente vai cadastrar ele. Eu vou botar aqui o nome dele aqui. Neri. Ok. Registro foi inserido com sucesso. Tá lá ele. Tá ok? Beleza pura, né? Então agora vamos fazer o seguinte, eu vou sair dele. Ah, agora que eu lembrei que eu não botei um botão voltar aqui, né, pessoal? Não botei. Tudo bem, então vamos fazer o seguinte agora. Eu vou acessar aqui o banco de dados. Vamos atualizar aqui. Ah, olha ali, ó. Beleza? Então, botou aqui, salvou o código, tá ok? Desse aparelho e o nome dele. A partir de agora, então, se eu acessar aqui de novo o app aqui, onde é que eu estou aqui? Se eu acessar aqui de novo o app aqui, vamos acessar ele aqui, pá.
vamos ir lá pro nosso e-mail aqui. Então, o que vai acontecer? Opa, não detectou aqui, não localizou o Neri. Vou ter que verificar por que isso. Ah, eu já sei, pessoal. Eu já sei por quê. É porque lá no banco de dados, ele armazenou aqui ó, até esse D4, porque a gente limitou o tamanho para 30, né? O tamanho dele é 30. Porém, até eu vou abrir aqui para confirmar, porém, vamos abrir aqui de novo aqui, ó, o nosso videozinho aqui. Porém, se nós entrarmos, por exemplo, aqui, ó, projeto 1, por exemplo, onde é que está o capturar e-mail do celular aqui, ó? Vamos lá capturar o e-mail do celular aqui. Olha só. Vejo que o tamanho dele é mais do que 30. Então, ele gravou só até o 30º caractere. Certo? É por isso que ele não detectou. Então, ou a gente limita o tamanho de 30, certo? E corta e lê somente os primeiros 30. Ou a gente aumenta o tamanho aqui, certo? A gente aumenta o seu tamanho. Vamos minimizar aqui. Vamos voltar aqui. Ou a gente modifica o seu tamanho, botar, por exemplo, 50, né? Teria que fazer, vou ter que contar quantos que ele traz lá do iPhone para daí botar aqui o tamanho. Então, ele não é mais do que 50. Já vamos botar aqui esse tamanho aqui, ó. O código do celular, certo? Vamos seguir nas propriedades dele, vejo que está tamanho 30. Vamos botar aqui tamanho 50 aqui. Beleza, agora o código do celular é tamanho 50, conforme vocês podem visualizar aqui. Então, agora eu não vou ter problema nenhum. Vamos ir aqui nos dados aqui, certo? Eu vou apagar esse cara aqui. Vejo que ele gravou até esse cara aqui. Estão vendo aqui? Até esse CA8D4, né? CA8D4. Então, vamos agora apagar esse cara aqui. Beleza? Vamos voltar para o nosso amigo celular aqui, vamos lá para ele de novo aqui. Vejo que tudo é um processo, né? Tudo é um processo aí que... Bom, vamos... Agora que eu lembrei que não botei botão voltar aí, pessoal. Porque no iPhone eu precisaria do botão voltar. Então, o que a gente vai fazer? Vamos executar ele aqui agora. Ó, bom, não vai existir, né? E vamos voltar aqui então. Opa! Neri, ok, gravado com sucesso, certo? E vamos ver, olha lá, vejo que ficou até esse, vejo que agora aumentou, né, o nome ali, ficou então até o 9FSE, que é o último ali, estão vendo? Então, se nós abrirmos aqui o 9FSE, vamos mudar, capturar aqui o código aqui, vamos mudar, capturar aqui, capturar. Tá vendo ali o último aqui, 9FSE. Ou seja, agora sim ele capturou todo ele. Tá ok? Significa o seguinte, que se... bom, podemos até mostrar aqui também no banco. Né? Olha lá. Ó. Ah, aqui ele continuou não gravando tudo. Ele continuou não gravando tudo. Então vejo que aqui... ele só gravou até esse outro aqui. Vejam que ele gravou somente os 30 primeiros caracteres. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, até o 30. Por que isso aconteceu? Porque nós vamos ter que entrar aqui. E é outra coisa que às vezes os alunos podem se perder. Ó. Vejo que esse cara aqui, ó, ele vai continuar com um tamanho X, certo? Ou seja, o tamanho dele normal, certo? Veja que, olha só, o tamanho dele normal. Então, aliás, aqui, perdão, é aqui. Esse cara aqui, ele continua, ó, tamanho 30, certo? Então, o que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que apagar esse cara daqui. Apaguei ele. E vamos inserir esse cara aqui novamente. Vamos ver quando é que ele ficou aqui, o tamanho dele aqui. Ah, eu trouxe ainda 30. Ok, por que isso, pessoal? Porque nós vamos fechar esse cara aqui, vamos desativar ele aqui, certo? Desativei esse cara aqui,
Tá, desativamos esse cara aqui. Vamos entrar aqui no nosso servidor. Vamos fechar ele aqui. Vamos entrar aqui no nosso servidor aqui novamente. Porque aqui a gente está usando o nosso DataSnap, né, pessoal? Então, esse cara aqui, ó, lá no nosso DataSnap, certo? E ele tem esse cara aqui do tamanho 30. Vamos apagar esse cara aqui, certo? Ó, vamos apagar esse cara aqui. É, a conexão, vamos desfazer ela. Desfiz. Refazer a conexão. Agora vamos vir aqui, vamos adicionar esse cara aqui novamente. Código celular, adicionei ele novamente. Agora ele trouxe com o tamanho de 50, estão vendo? Agora sim eu vou rodar esse cara aqui novamente aqui. Veja que tudo isso, pessoal, acontece. Eu poderia ignorar isso, eu poderia pagar a videoaula, né, fazer de conta que está tudo ok, mas não, é importante que, por mais simples que seja, às vezes os alunos não sabem como fazer para resolver isso. Tá ok? Agora que a gente fez isso, a gente volta para cá, vamos fazer a conexão com esse cara aqui, vamos entrar nesse cara aqui, vamos apagar o código, certo? Vamos adicionar esse código aqui novamente, certo? Pegamos aqui o código dele aqui. Agora ele trouxe o tamanho de 50. Agora sim, o que ele vai fazer? Agora ele vai gravar lá na base de dados com o tamanho de 50. Então, eu vou executar isso aqui de novo. Vamos lá, rodando isso aqui novamente. É, eu vou dar um pause, porque isso aqui demora uns 40, 50 segundos aqui, e já volto. Pronto, pessoal, deu certo. Finalizou aqui. Vamos então agora abrir o nosso app. Certo? Vamos ver então que eu não tenho ele aqui. Ele vai abrir para cadastrar. Beleza, Neri. Esse aqui é o iPhone aqui do Neri. Dá ok. Se ele com sucesso, está ali o Neri. Tá ok? Vamos sair do app. Veja que eu não tenho o botão voltar. Vamos sair do app. Vamos abrir aqui agora o nosso banco de dados. Opa, deixa eu fechar esse cara aqui. Vamos abrir aqui o banco de dados aqui. Vamos verificar aqui. Ah, olha só, agora sim. Veja, gravou aquele código grande, né? Aqui, aquele código grandão aqui. Então, quer dizer que agora sim, a próxima vez que a gente acessar o nosso app, ele vai conseguir identificar ele, né? Vamos lá. Vamos entrar aqui. E vamos clicar aqui nele. E vamos ver. Ah, agora sim, aqui, ó. No meu iPhone, então, aqui identificou que é o Neri. Olha lá, conseguiu pegar todo o código, foi lá no banco e tá perfeito aqui, tá certo, pessoal? Show de bola, mas que beleza, hein? Funcionando perfeitamente agora, tanto com o Android quanto com o iPhone. Um grande abraço, até mais e tchau!